Estou aqui no Atuba, na Estrada da Ribeira 521, posto Ipiranga. Solicitei a manutenção dos semáforos, estão todos desligados. Como também o policiamento de trânsito para fazer um controle no local, que está muito difícil a passagem dos carros, caminhões. Solicitei o reforço para o pessoal do trânsito, só tem uma equipe e precisa de duas equipes no mínimo aqui para fazer o controle para quem sai do conjunto Vila Nova Esperança, sentido Curitiba, Bacaxiri, como também outros que vão para sentido Colombo. Sou pré-candidato a vereador de Curitiba e esse serviço aqui eu faço desde 2009, que é ajudar o próximo, sendo ele conhecido ou não. 17717, galera. Me ajuda aí porque eu faço isso de graça.